Eu fui uma aluna muito agitada e eu não me adequava aos padrões da escola. Então eu decidi que quando eu pudesse tomar a decisão, né, de uma profissão, eu seria uma professora. O professor, ele tem que ser um pesquisador, ele tem que ser um observador e ele pode mudar o mundo através da educação. As escolas conectadas foi um grande ganho para mim como educadora, porque os temas abrangem a educação do século XXI. São temas atuais. Essa é a diferença. Então eu tô em alguns momentos do meu dia como educadora e em alguns momentos do meu dia como aluna. A escola conectada, ela te oportuniza ser um multiplicador, ser um mediador, te dá um empoderamento de intervir no meio. Então você acaba conhecendo, conversando, trocando experiências. Acho que o mais importante, você percebe que tem pessoas que têm essa responsabilidade social em relação à educação. Então você não está sozinho, você tem uma rede a seu favor. Escola se faz com pessoas que sentem, que erram, que tentam, que buscam. Essa é a escola ideal. E estar aberto a essas experiências é a inovação.